Salve rapaziada, tudo bom com vocês? É galera, já vazou a próxima lendária grátis do Code Mobile. E eu vou mostrar agora para vocês como vai funcionar aí, né? A próxima lendária grátis, como que vai ser, qual é e tudo mais. Inclusive a data, né? Então bora conferir comigo agora. Lembrando, galera, que a gente já tem uma lendária grátis no Quad Mobile, que é a famosa M4, que a gente tem aí, né? A M4 que a gente conseguiu aí, todo mundo do global através basicamente de fazer login diário, entrar no jogo, jogar umas partidinhas e ganhar ela. E foi uma conquista enorme pra gente, porque finalmente todo mundo, após aí quase 5 anos de jogo, pode ter a sua lendária grátis. Eu fiquei muito feliz por todo mundo. Inclusive é essa que eu tô jogando na partida aí, ó, que eu gravei na gameplay para vocês verem. Agora eu vou mostrar a próxima lendária grátis que a gente vai ter. E como eu pus no título, Galera, ela vai ser através da caixa Kurohana. Como assim a caixa Kurohana, Zica? Essa próxima lendária grátis é através da de que a gente consegue. Basicamente, a ranqueada são seis temporadas no ano. Como assim, Zika? A gente atualiza o jogo todo mês, porém a ranqueada atualiza a cada dois meses. E você vai ter que pegar lendário seis vezes. Ou seja,. Todas ranqueadas que tiver no ano você tem que pegar lendário. Pegando lendário 6 vezes, você vai ter 6 medalhas. E no final do ano, você vai poder ganhar a caixa corohana e garantir sua arma lendária grátis. Olha só, galera! Armas desenhadas por Lassoul'STR. Chegue ao nível lendário e troque medalhas 6 vezes para receber uma lendária gratuita. Então é o que eu falei para vocês. A gente tem que pegar lendário seis vezes durante o ano. Resumindo, tem que pegar lendário toda a temporada. E em seguida, quando chega no final do ano, que é na temporada 6 de 2024, você vai garantir a sua caixa com sua arma lendária grátis. Então, galera, vocês têm bastante tempo aí para pegar lendário em toda a temporada. Então, bora aí tentar garantir. E agora eu vou mostrar qual pode ser a arma lendária. Então, galera, tem que pegar lendário seis vezes no ano. Todas as temporadas. Vai ser no final de 2024. E agora eu vou mostrar o designer da lendária. Que é o mais importante que todo mundo quer saber. Olha só, galera. Tá bem aqui ó. La Soulster LST. Aqui é a caixa onde vai estar tá a Lendária Grátis. E aí, através dessa caixa, quando você ganha ela, trocando seis medalhas lendárias. Que no final do ano eu explico como funciona. Aí você ganha essa caixa com uma arma lendária. Quando você abre essa caixa com a arma lendária, vai estar tá dentro uma arma lendária. Segundo os vazadores, isso ainda pode alterar. É uma dessas seis armas lendárias. Lembrando, galera, que eu acho que essa M4 vermelha, ela não é lendária, ela é épica. Portanto, acho que eles ainda podem alterar essas armas, tá? Mas as outras, tudo indica que realmente são lendárias. Então, segundo vazamento aí. Como vocês podem ver, seria uma dessas seis armas lendárias. Mas aquela M4, como eu acho que não é lendária, talvez ela seja outra no lugar. A que eu mais curti é essa roxa, que tem o um designer de uma foice. Eu acho ela muito da hora e muito irada. Então, galera, a Caixa Corohana é bem fácil de você garantir a sua lendária grátis. Ou seja, basicamente, você vai pegar, você vai jogar o ano inteiro a ranqueada vai pegar lendário em todas as temporadas da Ranked, porque como atualiza a cada dois meses, são seis temporadas, tem que pegar lendário em todas. Pegando lendário em todas, no final de 2024, na ranqueada, você finalmente vai ganhar a caixa lendária com a sua lendária grátis. É fácil, Zica? Não. Porém, todo mundo vai ter a chance de ter a sua. E a M4, a gente já tem garantida, né? Vamos torcer para que também depois ele estraga outra lendária grátis, igual trouxeram a M4, que aí seria bem mais fácil também para todo mundo pegar. Ótimo dia para todo mundo, tamo junto e é nós, galera!